aí da Aspra aí agora pela manhã, dia 16 de outubro. São 5h15. Saí da Aspra, Salvador. Sendo tomada aí pelo choque. Por que isso se não há greve? Não existe greve? Se não há greve. O que é que tá acontecendo aí? Meu carro. Tô de boa. Tô na cabeça. Vamos aqui. Tá todo mundo de boa aqui. Peraí, deixa eu falar. Eu sou o Major Fredson. Vocês me conhecem, né? Eu sou, quem são policiais aí? Os militares? Os militares, todo mundo? Não, tem civil, tem civil. Quem é militar? Quem é militar, por favor, passa pro lado de cá. Quem é civil do lado de lá? Aquele guerreiro ali é civil ou militar? Você é civil ou militar, velho? Armado. Sim, senhor. Sim, senhor. Arma legalizada. Todos registrados. Beleza, o que a gente vai fazer? Eu vou chamar de um a um, vai levantar, eu vou tirar a arma, a gente vai identificar, perfeito. Depois vai passar a arma pra vocês. Okay. Beleza? Perfeito. Todo mundo com arma legal, certo?